vamos olhar o fogão a lenha aqui. Nós vamos mostrar pra vocês que vai ser colocado uma cerâmicazinha também no fogão. E... Agora oh. Vai estar tudo bonito aí. Vai. Aqui não vai levar muito, não. Eu acho que ela vai querer que coloque aqui em cima. E eu acho que aqui do lado também, né? Que fica uhum. bonitinho. É, vai ficar show. Muito show de bola. Ali, ó. Jefferson já deu uma ajeitada aqui. Um pouco de cimento que tem aí. Foi. Só falta ela pra cima. Um reboco. E ali é a chaminé que ele fez. É. A fumaça sai lá pra cima. E aqui tá minhas plantas. Em cima das pias. Fia chegou por ali, o cachorro ficou doidinho. Eu digo, o que é que esse cachorro tem, Breca? Porque viu, Fia? Quando ele me vê, ele fica assim. E é? Ah, é. Entendi. Fala pra mim adular ele, ficar passando a mão. Ah, por isso que os animais gostam dela. Eu gosto demais, tem um amor. É. Eu me sinto bem quando eu venho pra cá, os bichinhos. É, pois é. Aí nós vamos encerrar o vídeo ali fora, tá bom, pessoal? E logo, logo nós vamos estar por aqui. Que eu vou terminar lá em Julinha. E aqui é a cozinhazinha de Branca. Colocou um negocinho ali pra colocar as panelas, ó. É, um tripé, que nem... De colocar as panelas que cozinha no fogão a lenha, né? Aham, é porque eu não gosto de colocar aqui dentro, porque é mela de carvão. Como aí são panelas antigas, aí não... E não aqui é um negocinho dos antigos, ó. É. Que eu nunca aqui mais tinha nem visto. Se eu disser a você que essa, ó, essa panela, e essa panela, minha mãe me deu quando eu me juntei com o Jefferson, pra você ver como faz tempo. Minha mãe que me deu essa panela e essa. Aí, até hoje elas estão velhinhas, mas eu não dou fim. Por causa que foi ela que me deu. Foi a primeira panela que eu tive. Uhum. Que coisa boa. Essa taxa também foi ela que me deu. Ela disse que era pra eu fritar um ovo, quando eu fosse fritar só um ovo. Oh, meu Deus, tamanho. Eu só uso pra refogar cebola e alho quando eu vou temperar a comida. E eu coloco aqui em cima. Aí as outras deu cozinha lá dentro, aí eu coloco lá dentro. Uhum. Pois é. Que coisa boa. Quero mandar um grande abraço para a mãe de Branca. Toda vez eu esqueço o nome dela. Dona Aldenir, um grande abraço, minha flor. Que Deus abençoe, mãe. Aí venha para cá, botar liga gente. Assim, mãe, benção, mãe. É, mãe, benção, que eu não sei. Mas acho que ela vai assistir esse vídeo. Ela vai dizer, Deus abençoe, minha filha. Venha para cá, apontar nós, para os pessoal conhecer mulher. Mais, assim, ó. É. E ver que eu sou idêntica. Ela andou a aqui, ó, gente, a mãe de Branca é igual a mãe dela. Queria que vocês vissem. E ela andou aqui no dia do casamento, não foi? Foi. Dia do casamento de vocês. Mais de ano. Faz mais de ano que vai se casando. Faz. Dois anos já, né? O ano passa ligeiro, tá vendo? Dois anos que nós já estamos aqui, ó. Tá vendo? Dois anos de bênçãos e gratidão a Deus. Graças a Deus. Pois é, vamos encerrar a programação lá fora. É, tá bonitinha. Tá. Depois que tu colocou ela aqui, ela tá... Foi, ela só crescia até esse tamanho aqui lá fora. Aí eu vi que ela levava a sombra. Eu digo, não tem sombra, vou colocar ela pra dentro. Aí ela agora encupidou pra cima. Ó, ela colocou aqui na cozinha. Oi. Ah, deu um monte de planta aqui. Tem, ó, tem uma aqui, tem outra ali. Tem outra aqui, tem outra aqui. Tem planta por tudo que é canto. Tem uma na porta do banheiro. E essa? Essa aqui é parece, um crote. Parece ser de borracha. É, mas é de verdade. Oxente. Essa aqui é o crote. É da folhinha drobada, que chama. É linda, né? Essa aqui também, ó. É... Como se diz, eu tenho um ciúme dessas plantas aqui. Essa daqui no dia que eu vim, ela tava ali em cima. E ela tava mais pequenininha, como ela tá linda. Tá aqui, ó. Também soltando uma folha nova. Pra você nasceu mais folhinha. Que coisa linda. Ela fica bonita quando a gente mostra assim, ó. É. Aí. Maria Augusta, que gosta de planta, olha. Eu tenho um ciúme dela. Eu coloco pra aguar lá fora e na mesma hora já coloco pra dentro quando escorre a água. Toda vez que ela manda mensagem, ela manda uma rosa. E é as plantas dela, aquela, viu? É as plantas dela. E ela gosta muito de planta também, igual a nós. Ah, onde eu coloquei até uma flor aqui, enfeitando lá fora. A casa de Branca é toda enfeitadinha. É, se Deus quiser, eu quero enfeitar mais, arrumar mais. Eu quero, se daqui no final do ano eu compro uma tinta pra eu pintar ela de novo. É pintada da mesma cor, né? É. Com certeza. Da mesma cor. Como se diz? É a marca. É a marca, gente. Ela, essa cor combinou com você, tanto aqui por fora como por dentro, né? Combinou assim com seu modo de. Porque combinou com a cor das plantas. Olha pra você ver, ó. Ela me presenteou, né? Com isso aqui. E ela não. Acho que ela não percebeu que ela escolheu até a cor da casa. Foi. Tá vendo? Ó, Branca, até eu tô pensando em mandar fazer umas camisas pra as camisas do canal com cores vivas. Então já tem um seguidor do canal aí que tá me ajudando.
né, que com essa parte do, da logomarca, faz a camisa direitinho assim e coloca a, colocou a logomarca. Fica bonito naquela cor do, da logomarca do canal. Fica bonito numa camisa rosa. Fica bonito numa camisa verde. Menino, eu tô amando as cores. Então, gente, logo, logo vocês vão ver cores muito vivas aqui. Alegria, alegria acima da de tudo. É, e eu mandei fazer duas. Só que a primeira que eu mandei fazer preta. Eu digo, eu vou tirar esse preto. Vou, vai ter uma preta, mas mandei fazer também. Eu acho que a outra, não sei se foi branca. E a outra, as outras cores vai ser variada. Eu vou mandar fazer. Eu mandei fazer só duas. E depois eu vou mandar fazer outras cores. Porque é que nem eu falei. Eu quero dar uma a Maria, uma branca. Uma Socorro lá do, de Manuel. Né, que ela é a primeira. Tem que ser a minha, tem que ser a primeira. Dentro daquela vem pedindo uma camisa do, canal, né? Eu digo, deixa eu fazer. Assim que eu mandar fazer, eu vou dar aqui pra quando eu receber a placa, nós fazer aquelas fotos maravilhosas. Vou passar aqui e tirar a foto com vocês, segurando a placa comigo. Lá em Socorro, todas as pessoas que fez parte aqui do canal. Já imaginou a alegria? Sim. Se eu pudesse, eu fazia isso, era com os seguidores do canal, tudo, mas não tem como, tudo tá com a gente. É. Mas estão, como se diz, assistindo, assistindo com a gente, e estão, né, com a gente, torcendo para que isso aconteça. E se Deus quiser, Deus vai me dar essa vitória, né? É. Se Deus quiser, porque é muito importante para a pessoa que tem canal receber a placa, é um sonho, né? É. E é o sonho do meu filho, Felipinho. Não só ele, como meus filhos também que estão torcendo, né? E para todos que estão torcendo aí para que isso aconteça, o canal já tá com 50 mil e 400 e pouco inscritos. Que coisa boa, né? É como aquelas pessoas que correm, que nem tem essas pessoas que fazem esses concursos, né? Para ganhar troféu. É. Então, como se diz, é como um troféu isso aí para você, né? Porque você batalhou por aquilo, você correu atrás e você venceu. Então, é como se você tivesse dito assim, cheguei no ponto de receber minha recompensa. É, e né? Deus vai abençoar. É, se Deus quiser. Que esse dia vai chegar. E vamos transmitir só felicidade, gente. Apesar da dificuldade que cada um de nós passamos, do problema que cada um, que eu sei que tem muitas pessoas também que têm seus problemas, que nem eu já vi desde o tempo da construção da casa, que tem pessoas que comentaram no vídeo que saiu de depressão, que ajudou, que mudou a sua vida. Então, apesar disso, de qualquer dificuldade, de qualquer problema, qualquer doença, coloque Deus na frente. Pronto, que, ó, deixa eu dar alegria. Deixa eu dar um exemplo. Quem é essa seguidora, mas o esposo dela, que mandou ajuda para fazer a cesta, a comprinha para vocês, né? Cesta básica. Ela falou que tem dia que tá tão desanimada em casa. Aí ela disse, vou assistir o canal de Cida, coloca lá na TV e diz que dá uma alegria tão grande nela. Diz que é uma coisa como se fosse assim, que transformasse ela. Diz que sai tudo. Chega a dar um ânimo nela. Ela mandou a mensagem pra mim falando. Pra ela é alegria, mas pra alegria é nós, saber que fazemos bem pra outra pessoa. É verdade. Né? É por isso que eu quero, assim, me dedicar a cada dia. Eu sei que tá sendo difícil, gente. Não é fácil. Não é fácil, não tá sendo fácil, mas eu vou me dedicar porque eu tô fazendo bem para as pessoas, assim. É, se tá fazendo bem para as pessoas, graças a Deus os vídeos, então por que que eu vou parar? Eu não posso parar, eu não posso desanimar. Então, assim, me dedicar, focar no trabalho e eu tenho que pensar nas pessoas que estão assistindo e que cada dia procura vídeos novos. E tem pessoas que falam que quando não tem vídeo novo, vai assistir os antigos. Um exemplo que eu vou dizer que você é, e que muito, eu sei que muitos inscritos vão concordar. Você é a base do alicerce. Do alicerce da nossa família, que é todos nós. Então, se você fraquejar, nós tudo enfraquejamos. Porque não vai ter mais vídeo com a gente, não vai ter mais inscrito. Então, como se diz, você é o alicerce dessa casa. Pois é. Então, vamos seguir em frente e forte. Então, esse alicerce tem que continuar para poder, né? Para chegar ao fim e receber a placa. Se Deus quiser. E essa placa é muito importante para mim e é dedicada a meus filhos, as pessoas que esteve do meu lado nos momentos difíceis, que esteve ali. Tem gente que tá com... Sim, ela disse que tá com um ano que assiste o canal, viu? Esqueci o nome dela. E o esposo dela, o Wesley, né? Uhum. Tá com um ano que assiste o canal. Então, tem gente que tá aí comigo desde o começo. O canal
tá aí, vai fazer, tá com, vai fazer 4 anos de canal. E, se Deus quiser, e tem pessoas que tá comigo desde o começo. Tá comigo desde o começo. Muitas pessoas aí que tá comigo desde o começo, que eu vejo aí, que falam comigo no WhatsApp. E eu sou prova viva disso, porque recebo mensagem deles e eles nunca me esquecem. E eu também nunca esqueço das pessoas que me amam, que gostam verdadeiramente de mim. Então, as pessoas de Cida, foca nessas pessoas que não tem, que tá com você, que lhe ajuda. Essas pessoas que não têm ambição, que não são, não aparecem no canal com ambição, né? Que as coisas vêm sem ninguém nem pedir, sem vocês nem pedir, tá vendo? Então, isso é que é prova viva. Que eu tenho que estar com vocês e vocês comigo. Que Deus existe. E Deus está abençoando, viu? Jesus disse, ô Maria, eu acho tão bom. Ela chamou eu de Mara. Ô Maria, eu acho tão bom quando você dá um sorriso. Então deu um sorriso agora para ela. É mesmo, Maria, o pessoal tava falando. Maria tá tão triste, com um semblante triste. Né? É, porque naquele dia eu não tava muito boa, não. É que nem. Mas, graças a Deus, eu tô bem agora. É, que nem ela fala, tem dia que ela toma os remédios um dia anterior, no outro dia ela tá meio assim. Que até ela falou que tá se sentindo meio dopada, né? Dois comprimidos à noite que eu tenho que tomar e um de manhã. Só que eu de manhã não tô tomando, não. Por causa que se eu tomar, eu não faço nada. Não faz nada em casa, né? É. Pois é. Mas, e só tem ela, gente. Assim, só tem ela e Cícero agora em casa. As filhas de Maria, todas casou e moram longe. É. Né? Mas também, de vez em quando, elas vêm aqui, né? Olhar pra você. Pronto. Ah, pois é, Maria, mas vai dar tudo certo. E tem até uma pessoinha, né? Que você gosta muito e ela gosta muito de você, que quer ajudar você nas medicações. Ela disse, se tiver alguma medicação que Maria compre, eu vou ajudar. E pediu até pra você também escolher entre um ventilador e um liquidificador o que é que você quer. Que ela disse que vai dar. Um ventilador, né? Um ventilador. Muita quintura, né, Cida? É. Maria vai ganhar um ventilador. Daqui um dia aparece uma muriçoca danada aí. Pronto. A muriçoca daqui só falta carregar. Por lá não tem. Poxa, aqui no inverno, minha filha, Maria, não tem Gente, e outra coisa, o tempo tá quente agora. Então, Maria vai escolher o ventilador. É. Eu já falei com ela, mas tô falando aqui também. Eu falei que não ia nem falar, mas... pode falar, né, gente? Que é uma pessoa maravilhosa que vem ajudando elas aí. E logo, logo vamos dizer quem é. E eu vou olhar os preços do ventilador segunda-feira, viu, Maria? Tá bom. Nós vamos resolver tudo segunda-feira. Deus aumente bem muito o pão de cada dia dela e que Deus abençoe ela e a família dela. Aí segunda-feira nós vamos estar organizando tudo, vou passar para ela os preços e tudo. E vamos estar por aqui. De segunda para terça, gente, no máximo. Aí vocês pensam assim, às vezes a gente diz uma coisa e às vezes se a gente não fizer o vídeo é porque não deu certo, mas tem o vídeo. Mas às vezes eu digo, eu vou fazer um vídeo tal dia, às vezes não dá certo, acontece um imprevisto. Mas eu faço, sempre vai ter o vídeo, tá bom? Porque tudo é no tempo de Deus, né? Não adianta a gente dizer, vou fazer isso amanhã a gente e faz Deus um plano, não permitir, né? Deus faz às vezes tudo. Eu quero mandar um alô pra Dona Raimunda também, que ela sempre fala com o comadora e pergunta sempre por a gente, né? Sim. Um alô pra ela e pra família dela. Um alô, Dona Raimunda. Eu falei com elas esses dias. Elas são de Minas Gerais, né? Acho que é. Acho que é. Elas falaram assim, nós estamos em Minas Gerais. E Dona Socorro, eu chamo só do respeito, né? Chamo ela Dona Socorro. Madinha de Bela. De Belinha virtual. Sim, Maria de Socorro. Maria de Janeiro. Um grande abraço pra ela. Todo dia também. Grande abraço, minha flor. Deus abençoe. Grandemente. É outra pessoa maravilhosa ali, que tá Dona nos acompanhando. Vera também, a Dona Helena, o esposo dela. Isso aí. E é isso, gente. Logo, logo vai ter mais uma programação por aqui. E nós vamos encerrar o vídeo. Já mandamos alguns alôs, né? Depois vai ter mais alôs. A gente vai anotar os que quiserem alô nesse vídeo. Vocês falem. Branca, vem me mostrar aqui esse negócio. Falar aqui sobre esse negócio que eu mostrei, que o pessoal falou. Branca é muito criativa. Aí nós vamos encerrar. Sobre essa criatividade aqui, que eu mostrei da outra vez e esqueci de perguntar a Branca. Não sei, acho que você assistiu, acho que você lembra, que no começo dos vídeos, logo quando eu vim morar aqui, tinha um pé de planta de uma flor, tipo um vinho, bem forte.
Aí ele chegou, quando secou, e morreu. Aí ficou esse pau aqui, eu digo, não, esse pau já tá aqui, eu vou fazer alguma coisa. Aí pendurei essas plantas aqui. E essa minha cuscuzeira, gente, eu botei no fogo, e o fogo comeu isso aqui, ó. Foi, eu até falei sobre foi. Isso. O fogo comeu, pra você ver como foi forte o fogo. Não sei se era porque também tinha muito tempo. Aí eu digo, eu não vou perder. Eu vou aproveitar e plantei essa plantinha aqui. A Leandrinha Chique é isso aí. Foi, aqui, é meu. Que é a suculentazinha. É, aproveita. Elas são do sol, né? Elas são do sol e nem precisa também muita água. Só essas aqui que precisa, porque eu nem aguei hoje, olha. Meu tempo hoje estava tão corrido que eu não tive tempo de aguar a bichinha mais de tarde. Quando o sol esfriar, eu vou aguar tudo de novo. Porque quando eu não posso aguar de manhã, eu aguo de tarde. É assim. Essa daqui tu colocou numa sombrinha aqui, que foi, era da tu sombra. Tu disse que era da sombra, aí eu tinha dois. É. Aí um eu coloquei lá dentro de casa. E se tu ver, saiu uma outra gaia tão bonita depois que eu coloquei lá dentro de casa. E essa aqui eu coloquei aqui na sombra pra ver se mudava mais. O meu também tá. Eu tenho é porque tem muitas plantas que são da sombra. Aí como eu não tenho onde colocar, né? Por aí na área ser pequeno, aí eu coloquei aqui. A minha dessas aqui tá gigante, pessoal. Tá gigante. A de Maria também tá muito grande. Logo, logo eu vou ter que tirar umas galhas pra tirar, porque a caqueira é grande. Mas já tá, minha gente. Já tá enchendo aqui, muito. Meu pezinho de cebola que eu falei aqui, ó, não veio na que eu enterrei, ó. Aqui, ó. Onde eu tirei o galinho, ó. Bordei aqui pra temperar a comida. Tem um pezinho de mamão que nasceu, eu tô deixando ele crescer mais aqui, pra eu mudar. E dava bom um canteiro aqui, perto aqui, desse lado. Aqui na sombra, né? Nesse horário aqui já vai chegando aí, a sombra. Eu bordei minha rosa do deserto, ó. Já enterrei aqui pra ver se pegava já. Já tá nascendo. Oinho aqui, ó. Ó, o oinho. Aqui também, ó. Tá bem verdinho, ó. Aqui já tá nascendo, é flor. É. Gente, né? Porque às vezes elas só nascem a flor quando estão bem grandes. Tá. Aqui é da rosa. Eu quero. Aqui foi a Madinha que me deu um galho da vermelha. Eu fiquei tão feliz essa semana só porque, ó. Tava com essas folhinhas aqui. Eu digo, oh, meu Deus, será que eu não vou ter sorte? Aí no outro dia eu vim, passou uns dias, eu vim aqui, aí vim já essas folhinhas novas aqui. Eu fiquei tão feliz, eu digo, eita, vai pegar a minha plantinha. Graças a Deus que tá dando certo, porque eu sou apaixonada por isso aqui. E essas aqui, dessas aqui foi o que te dei, não foi? Foi. E eu não perdi a minha muda. Dois que eu pelei, já. Tem essa muda aqui, tem essa e tem aquela lá na cozinha. Dá pra você levar uma mudinha. É, depois eu levo. Eu vou levar aqui, ela e a espada de São Jorge. Madinha me deu essa aqui. Não sei quantas vezes, mas eu vou levar. Não sei porque é, eu não sei. Tá molhada aqui, você pode olhar, tá molhada e ela murcha, ó. É por causa do sobra. Mas de tarde ela não tá com as folhinhas vivas, não? Tá, não. Fica do mesmo jeito. Desse mesmo jeito, ó. Tá molhada aqui, ó. Só essas que não pode aguar todo dia, mas, ó, tá molhada. E ela tá assim. Essas aqui já tá saindo outra também. Essa aqui bota uma rosa tão bonita. Assim, tem um pé de mamão aqui? Foi tudo ferra muda? Não, foi que nasceu. Aí eu tô deixando ele crescer mais um pouquinho pra mudar pro chão. De tirar, né? Uhum. Essa aqui também é muito bonita. Essa aqui também, ó. Tá saindo. É tão bonita essa. Essa aqui ela enrama pra baixo. Uhum. Aqui é um pezinho de pimenta de mesa. Eu tenho dela. Eu tenho dela. Essa aqui é pimenta de mesa. Essa ali é ureia de Mickey que os povos chamam. Que tu me deu, né? Aumentou, foi muito. Foi, essa aí aumentou. A minha ainda tá. A minha tá saindo. A minha começou a sair tipo esse negocinho aqui, ó. Aqui, esse pontinho aqui. A minha começou a sair. É, aqui, ó. Ela novo, começa ó. Assim mesmo, né? Aqui, ó. Eita, gente, é o papo das plantas. Eita, tô não tem jeito. Né? Eu já coloquei aqui pra dar sombra, que pega a sombra. É, aqui nessas horas já fica uma sombrinha boa. É até de tarde. Tardezinha é que tem a sombra boa mesmo, né? É, tem essa rosa aqui que eu vi que ó, é bonita também, você dói. A branca, né? A rosinha é branca. É. Tem ela vermelha e tem. Eu tenho ela dois tipos. Eu tenho assim, tem ela vermelha, aí tem ela que ela solta outra flor aqui, ó. Uhum. Não sei se tu já viu. Ela tem assim, aí solta outra flor aqui, outro cacho. Ela tem. E tem ela normal, vermelha também. E tem essa. Sei que tá bonita ali pra gente tirar foto, ó. Tá. A gente gravar daqui vídeo. Um dia vai ter meu anel ali que eu fiz cheio de rosa também. Deus quiser. Todo mundo achou bonito, viu? Aquela ideia ali. Que ali vai ser o anel de bem-vindo. Pra todo mundo que chegar, se passar por lá por baixo. É mesmo. É mesmo. Quando tiver bem cheio de flor, vai ficar bonito demais. É. Vai ficar lindo. Lindo, lindo, lindo. Aqui é Tonho, filho de Maria. Olha pra cá, Tonho. Tudo bom, Tonho? Tudo bom. Só ficou Tonho agora, mas Maria e... Isso. Minha casinha. Eita, branca.
Branca é bem criativa. É. Tem que enfeitar, tem que alegrar a vida. É, alegrar com plantas, né? É. Que é a melhor coisa. Tem que fazer uma terapia pra gente, tá vendo? É. Tem que mexer nas plantas, ver. Quando a gente amanhecer o dia que vê aquela flor aberta ali, aquela bênção de Deus. Ver que as cores de Deus é tão perfeita. É. Né? É, verdade. E é isso. As meninas hoje estão tudo fazendo zoada, porque hoje estão juntas, né? Elas passam a semana separada. Que é, em paz, escola. A Jefferson é uma rarminha, né? É. Aí passa a semana separada, e quando é final de semana que se junta, aí tem o desconto. Eita. É isso aí. Agora, vamos finalizar o vídeo, vamos dar um tchau aqui pro pessoal. Chega o final, tchau pro pessoal. E tirar uma foto aqui, bacana, maravilhosa. E vamos dar um tchau. Pessoal, é por aqui que nós encerra a programação de tchau, hoje. Gente. Que Deus abençoe a cada um. Assiste o vídeo até o final. Deixa um joinha. Deixa o joinha. E até compartilhe, né? Compartilhe também. Para as pessoas, outras pessoas verem. Isso. Que Deus abençoe sempre. Obrigada por tudo. Obrigado por tudo. E gratidão por tudo também. Isso. Que Deus abençoe a todos. Gente, outra coisa que eu vou falar, que eu acho que Cida não esqueceu de falar. Eu até falei para ela. Sim. Lembre-se de quando você estiver assistindo um vídeo, que aparecer aqueles anúncios, de vocês assistir os anúncios. Sim, que é muito importante, porque ajuda a Cida também, né? É mesmo. E não assistir só pela metade também, né, Cida? Vocês ir lá e assistir. Quando tiver um anúncio, aí vocês deixam passar o anúncio e depois voltam pro vídeo de novo para ajudar tem a Cida. Pronto, vocês que dizem assim, eu tenho vontade de ajudar, mas não posso. Então, gente, se vocês assistirem os anúncios, vocês vão estar ajudando a gente. É chato, na hora que eu mesmo não gosto de ver, mas... Mas a gente fica na ansiedade para assistir o vídeo. Tem uns que, tem gente que diz, os anúncios ficam um atrás do outro, então aqui dali é bom pra gente, porque vai ser bom para o canal, vai ser bom, porque vocês sabem os meus planos e projetos como é, de ajudar as pessoas. Vocês estão ajudando a mim, vocês vão estar ajudando a elas. É isso que eu falo. Para as pessoas que têm vontade de ajudar, que dizem que não pode, ajudando, assistindo os anúncios, vocês vão estar me ajudando, tá bom, gente? Porque esses anúncios é tipo um patrocínio. Patrocínio, né? Que as marcas faz, né? Para patrocinar aquele canal. Então é bom vocês assistir para ajudar. É, isso aí. E o sol tá quente. Tá quente. Eu já tô me queimando aqui já. Se deixar, a gente conversa o dia todo. É. E ninguém aguenta assim, com o sol, eu nem passei protetor. E eu ando assim pro carro pra não me queimar. E eu nem passei protetor, então. E é isso, gente. Que Deus abençoe e vamos dar um tchau. Tchau, gente. Beijo, meus amores. Próximo vídeo.